Olá pessoal, aqui é o canal Tenda dos Assados QNL12 e aqui é Donizete que vos fala. Já vou pedir logo para você se inscrever nesse canal para você que quer ganhar dinheiro com assados. Estou aqui na nossa tenda, Tenda dos Assados, em Brasília, atrás da Super Adega da QNL2. Então, gente, aqui já é 6 horas e 30 minutos. A gente chega cedo, acorda cedo. Você já viu aí a tomada de imagem mostrando que o frango já está ali, o braseiro, a gente está ali lá no alto e ali vai cozinhando primeiro os ossos, né? Tudo direitinho. Dicas boas que eu vou dar hoje aqui, tá? Vamos lá. Então, galera, vamos aproximar aqui. Não se preocupa com a escuridão, não, que aqui clareia. Ó, aqui que eu tenho aqui? Eu tenho aqui o fogo. Eu estou aqui no terceiro andar, que passa muita moto, hein? Terceiro andar. O que eu tenho aqui? Eu tenho o calor simplesmente cozinhando já o osso, porque o osso é o condutor de calor, tá bom? E aqui o que eu tenho também? Eu tenho algo muito interessante. Coloco o osso para baixo, não coloco essa pele do frango para baixo, não. Primeira coisa é fazer esse processo. Esse frango demora 2 horas e 30 minutos para estar assado. Então, esse é o ponto interessante. E o outro ponto super interessante, que eu quero dar uma dica, eu sempre dou dica boa para você que quer começar. Isso aqui, gente, é casca de cebola, cheiro verde, alho, tudo que eu utilizo na cozinha eu coloco aqui. Para que que eu utilizo isso? Aí eu tenho aqui a churrasqueira bafo, né? Já o carvão já tá aqui dentro. E aqui eu vou tirar esse frango dessa grelha aqui, ó, e vou colocar aqui dentro dessa churrasqueira bafo. E vou colocar isso aqui. Eu trabalho com duas coisas aqui. Primeiro, a temperatura, ela não vai cair e não resseca o frango aqui dentro, tá? E eu deixo defumado, entendeu? Então, isso aqui é muito legal. Aqui eu vou colocar costelinha de porco, carne de sol, costela argentina no bafo, frango assado, linguiça toscana, muita coisa. Então, não é só frango que eu trabalho. Além disso, eu sugiro que você também tenha guarnições, né? Feijãozinho tropeiro. A minha esposa foi ali resolver um negócio, mas aqui, ó, tem feijão tropeiro, tem vinagrete, mandioca cozida, tem arroz branco e vinagrete. Então, tudo tem um pouquinho aqui. Então, você que está chegando no nosso canal, eu peço para você, deixa eu ver se eu consigo uma luz aqui legal. Eu peço para você assistir os nossos vídeos, os anteriores, né? Nossos vídeos, eles são super atualizados, porque não são vídeo para consumo de visão, você olhar e se divertir. Não, é de aprendizagem. Os nossos vídeos são verdadeiramente cursos, onde você começa a aprender a trabalhar com assado, dar qualidade de vida para você e sua família. Então, essa é a nossa proposta, esse é o nosso desejo, para que você comece o ano. Então, olha, você vê aqui, ó. Aqui é uma tenda de 6 por 6, tá bom? Você vê que tem um tamanho bem legal. Só que detalhe, coisas que eu quero dizer, né? É bom a gente mostrar aqui, né? Bonito, né? Mas quando eu comecei, tá vendo aqui onde tá essa carretinha aqui, ó? Eu nem tinha carretinha na realidade, né? Comecei aqui com uma tenda 3 por 3. Eu fiz o quê? Peguei uma enxada, isso aqui tinha muito mato, muito mato. Peguei a enxada, capinei e comecei a minha tenda 3x3, tá bom? Então é isso que eu quero dizer para você. Tudo começa com dificuldade para alguns, né? Essa é a minha história, é o que eu estou falando. Possa ser que você não precisa passar por isso. Mas o importante é que hoje eu ganho dinheiro. Hoje eu tenho qualidade de vida, hoje eu trabalho pouco e ganho muito. E eu quero passar isso para você. Quero que você tenha essa oportunidade de ganhar dinheiro com assado, uma renda extra, tá bom, gente? Então, você que está assistindo esse vídeo, às vezes não tem nada a ver com você, você não gosta de assar, mas tem uma mãe de família, tem um pai de família, tem um jovem desempregado, tem alguém desempregado que precisa aprender algo. Então, indique, né, que ele assista os nossos vídeos, o nosso canal, deixando bem claro, todos os nossos vídeos, mesmo os antigos, né, vamos dizer, são atualizados. Por quê? Aqui nós não fazemos consumo para diversão, fazemos consumo para informação. Então, na realidade, são verdadeiros
cursos online que você pode assistir na sua casa. E claro, tendo alguma dúvida, você pode falar diretamente comigo, comenta lá, entendeu? E eu vou pedir algo muito importante. O que eu quero dizer para você? Vou até sentar. Eu quero que você faça o seguinte, vai no nosso Instagram, Tenda dos Assados Quenelle 2. Eu vou deixar aqui, você vai lá, segue nós, entendeu? Como tudo é de graça, né, gente? Tudo aqui é de graça. Os cursos são de graça. Eu não vendo workshop, eu não vendo curso, eu não tenho grupo de mentoria, não, não. Tudo é que eu e você, você e eu. E aí a gente responde com o maior prazer. Então, a ideia é o seguinte, se inscreve lá no nosso canal, que é de graça, aqui nesse canal. Segue nós lá no Instagram, que está aqui, já coloquei. E também curte, comenta, tudo é de graça. Fortalece o nosso canal, fortalece nosso Instagram e a gente fortalece você do outro lado, te passando todas as informações sem nenhum custo. Aqui é uma troca, você não paga nada para fazer isso e você não paga nada para estar seguindo a gente. Espero você no empreendimento, no seu negócio, sobrevivendo de assado é possível. Eu vivo e ganho bem, quero que você ganhe também. Olá pessoal, vamos lá, né? Eu sempre gosto de dar um bônus nos nossos vídeos, algumas dicas que com certeza vai fazer a diferença. O que eu vou explicar aqui para vocês? Como que você mantém a suculência na carne, suculência e maciez e um assado perfeito. Vamos lá. Aqui todo o que eu falar aqui vai servir para todos os tipos de carne, tá bom? Primeira dica importante. Nós temos aqui agora um braseiro. Esse aqui é o que a gente fala que é o melhor que tem para assar uma carne. Você fala assim, ah, mas está muito alto, está muito distante, né? Não é bom. Geralmente o pessoal gosta de descer a carne lá perto do fogo. Não é interessante, porque o aquecimento acelerado faz o quê? Queima a carne por fora e não cozinha por dentro. Como que eu descubro que o fogo está bom? É aqui, galera, ó. Colocou a mão, 1, 2, 3, 4, já está quente. É sério. Tá bem quente, então essa aí é a temperatura ideal. Colocou a mão, tá dando 4, então o braseiro seu tá bom, já pode colocar para assar a carne. Isso é uma dica que eu dou para você. E aí você sempre fazendo aquele processo, né? 10 minutinhos do lado, 10 minutinhos pro outro, pronto, essa é a carne. Ah, mas eu gosto de carne bem passada, quase queimada. Beleza, não tem problema. Você desce e deixa no ponto desejado. Claro que a gente está falando aqui de cliente, né? Então, o que eu falo? É melhor você deixar ela o ponto para mal do que um ponto para bem. Porque se o cliente gostar de uma carne bem mais mal passada, como é que você vai transformar essa carne? Não tem como, né? Então, gente, essa é a dica. Vem para cima. Espero que você esteja gostando do nosso canal. Não deixa de se inscrever, ativar os sininhos para receber todos os nossos vídeos, cursos, são vídeos cursos, tá? Eu tenho certeza que você está gostando.